seja, nós tivemos dois grandes momentos da classe trabalhadora nos últimos 30 anos. Em 81, a primeira conclate. Tinha o grande objetivo político de colocar na pauta do debate as reivindicações dos trabalhadores que vinham de grandes movimentos grevistas e retirar da cena política a ditadura militar. Então era a redemocratização. E jogou um papel extraordinário, porque ela aqui, digamos assim, acendeu a chama do povo para que ele tomasse em suas mãos a luta em defesa da redemocratização e, ao mesmo tempo, da retirada da ditadura da cena política. E fomos, digamos assim, vitoriosos nisso. O resultado hoje é um governo democrático do campo popular, que é o governo de Lula. Um operário que fez significativos avanços na vida econômica, social e política do Brasil. Consolida mais a democracia. Agora, você tem a segunda conclate. São dois momentos históricos extraordinários. O primeiro lá, a redemocratização, fim da ditadura. E o segundo aqui, que é você consolidar um caminho que foi, digamos assim, aberto pela redemocratização e pelo governo de Lula, que nós precisamos consolidar, que é o desenvolvimento, o crescimento e a distribuição da riqueza produzida. Porque concentração de riqueza o Brasil já teve bastante. Agora é você distribuir essa riqueza com mais escolas técnicas, com mais universidades espalhadas por todo o Brasil, com um bom sistema de saúde, com cidades adequadas, com boa qualidade de vida, que você olhe e goste de viver naquela cidade, que é assim que você atrai os outros para visitar a sua cidade. Ninguém vem para o Rio de Janeiro, para São Paulo ou para Fortaleza quando o seu próprio povo não gosta daquela cidade. Então você precisa de um grande projeto urbano para o Brasil, desenvolver esse país. E isso acontece com um respaldo fortíssimo de uma classe que é a que produz a riqueza e que é aquela que fica distribuída, que é a classe trabalhadora. Eu acho que nós estamos fazendo isso. E digamos que isso aconteceu, a semente foi lançada, a proposta foi lançada, os comunistas, os socialistas compreendem muito essa questão da unidade. Alguns setores são, resistem a essa unidade da classe trabalhadora, mas quando você põe propostas consequentes na mesa, de que é a unidade que consolida o caminho que nós construímos com a eleição de Lula, que precisa ir mais adiante, e que para ir mais adiante, no caso do meu partido, o PCdoB, nós decidimos que é com Dilma que nós temos que ir, porque você vai ampliando as conquistas, precisa de um forte respaldo e grande unidade da classe trabalhadora. E nós conseguimos isso. Acho que esse evento é extraordinário, belíssimo aqui no Pacaembu. Digamos que o Pacaembu é um pouco maior do que a Vila Euclides, e nós estamos com o Pacaembu, com um grande contingente de trabalhador de todo o Brasil, todos os estados, não há uma unidade. CUT, CTB, CGT, CGTB, Nova Central, Força Sindical, é um encontro extraordinário, gente da CONTAG. Então, puxa vida, nós conseguimos uma farta unidade que pode respaldar um movimento extraordinário de batalha política. Nós colocamos os trabalhadores em 81 na primeira conclave, na cena política, dizendo nós trabalhamos, produzimos a riqueza e fazíamos a melhor política. Agora, em 2010, quase 30 anos depois, nós estamos fazendo a segunda conclave, dizendo os trabalhadores fizeram política em 81 e vão fazer política com mais qualidade ainda em 2010. Política elevada, que decide sobre produzir e decide sobre dirigir o nosso país. Eu penso que nós estamos hoje marcando história no nosso país. Essa reunião que vem aglutinar as cinco maiores centrais sindicais do país é demonstração de força, de unidade na construção de um novo projeto de nação. Um projeto que tenha como centro as reformas estruturais, reforma tributária, educacional, da saúde, urbana, agrária. Então são as reformas que serão introduzidas no Brasil, que deverá ser esse novo ciclo histórico que inicia a partir dessa conferência da classe trabalhadora. Então eu penso que a CTB, uma central que propôs na sua fundação, há 2 anos e meio, a criação dessa conclate, é a grande vitoriosa. E é lógico a construção da unidade com as outras centrais. Mas penso que esse é o primeiro passo. É preciso continuar construindo a unidade e, fundamentalmente, a classe trabalhadora no Brasil, colocar na sucessão presidencial deste ano a sua plataforma política, porque é necessário que o Brasil avance nessa construção e os trabalhadores se transformarão em protagonista dessa luta política. Então, hoje é um dia de festa, mas é também um dia histórico para a classe trabalhadora em todo o Brasil.
Este encontro, sem dúvida nenhuma, ele representa a força da classe trabalhadora brasileira. Essa oportunidade de reunirmos todas as centrais sindicais para discutir um projeto de desenvolvimento para esse país, com valorização do trabalho, onde se debatem os mais diferentes temas. Projeto de desenvolvimento se faz valorizando os trabalhadores, se faz com reforma agrária, se faz valorizando a agricultura familiar, e esta unidade aqui do campo e da cidade, sem dúvida nenhuma, fortalece e muito o conjunto dos trabalhadores deste país. Esse encontro da classe trabalhadora, a conferência da classe trabalhadora realizada aqui no Pacaembu, demonstra a força do movimento sindical e a força que o movimento social brasileiro tem para implementar esse projeto de Brasil desenvolvido, soberano, com melhor distribuição de renda e mais direitos para o povo. A coordenação dos movimentos sociais aprovou no dia de ontem um projeto nacional e popular muito semelhante com esse que os trabalhadores aprovam aqui hoje. E essa unidade programática vai permitir que os movimentos sociais, junto do movimento sindical, construam grandes mobilizações nesse próximo período, para que a gente pressione pelas transformações do nosso país e para que a gente conquiste ainda mais mudanças, para que o Brasil seja de fato um Brasil desenvolvido, soberano, com mais direitos para o povo, com mais direito para as mulheres e para a juventude. Essa Conferência Nacional da Classe Trabalhadora, ela revela um grande amadurecimento do conjunto do movimento sindical brasileiro, particularmente das centrais sindicais, porque joga, na verdade, um novo papel no cenário político nacional. Os trabalhadores passam a ser protagonistas das mudanças sociais mais profundas na sociedade brasileira. E aqui, através dessa unidade, será tirado um projeto nacional de desenvolvimento que tenha como centralidade a questão da valorização do trabalho, a questão da soberania nacional e da integração democrática dos povos, no sentido em que os trabalhadores cada vez mais possam ter uma influência significativa nos rumos de suas nações. Por isso a CTB está de parabéns, porque foi quem, em seu congresso de fundação, lançou essa iniciativa, e uma iniciativa que deu certo.